Pronto, começamos a gravação. A partir de agora a gente vai estar analisando, salvo engano, é o terceiro ou é o quarto ponto que tem na ementa de proposta aqui do curso, beleza? Só que na proposta de ementa não tinha, não havia menção ao COVID-19, mas apenas a RAIS e a ESINF, que é a pesquisa de setor informal do IBGE. Beleza? Contudo, eu fiz uma leve alteração. A gente vai estar abandonando a ENSINF, pelo fato de ser um pouco mais difícil de analisá-la. A gente precisaria mostrar para vocês aqui alguns códigos mais complexos. Não seria muito didático, beleza? Troquei por COVID-19 porque a gente consegue mostrar aqui alguns resultados interessantes. E o manuseio do código é mais simples, beleza? Pessoal, tá todo mundo aqui com código, não é? Acredito que sim. Teve um código que eu não enviei, que eu acabei esquecendo, que é essa função aqui, beleza? Def Confirmed Ratio. Eu vou mandar aqui para vocês agora, tá? MATLAB Codes, cadê? Tá aqui. Tá legal? Aqui vai ser a nossa função e a gente vai aprender hoje de um modo simples. Espero que esteja didático também, tá legal? Mas podem tirar dúvidas de como que a gente vai utilizar funções do nosso código. E o intuito de a gente utilizar uma função é para economizar linhas de código e para melhorar a leitura do nosso código, beleza? Quais são as bases de dados que a gente vai trabalhar aqui? A gente vai estar trabalhando com a base de dados do COVID-19, que é feita pela Universidade de Johns Hopkins, beleza? Aqui tem um GitHub deles. A gente pode dar uma olhada aqui nesse GitHub. Pronto. E esse GitHub aqui é um repositório, está aqui, Center for Systems Science and Engineering da Johns Hopkins University. A gente vai estar utilizando especificamente COVID-19 Daily Reports. Não, não é esse. Esse cara aqui de baixo, Time Series. Tá legal? A gente pode ver aqui que eles são atualizados, esses CSVs, diariamente, beleza? Tanto diariamente, digo, no caso, os resultados de ontem, como também eles revisitam dias anteriores que podem ter ficado com entradas erradas, beleza? A gente vai estar trabalhando, pessoal, com esse CSV aqui. Aliás, não é esse daqui, confirmados global, e esse daqui é def global. Tá legal? Então vamos lá. Esses dois CSVs, eu admito para vocês que eu trabalhei um pouco com eles já no próprio Excel. Certo? E o que eu fiz particularmente aqui no Excel, só para vocês entenderem, para melhorar a leitura do código e aproveitando para deixar registrado, para quem for tentar replicar o código com a base de dados original, não se perder, beleza? Essa daqui é a base de dados original, tá legal? E o que eu fiz, pessoal, apenas para os dois CSVs que eu compartilhei com vocês, percebam que para alguns países aqui, a gente tem aqui algumas variáveis interessantes. Província, estado, país, região, latitude, longitude. E da coluna E até a coluna A, L, a gente tem aqui 814 observações, ou seja, 814 dias. E o que eu fiz aqui no código que eu estou compartilhando com vocês no WhatsApp, eu filtrei. Opa! Esses países aqui que aparecem mais de uma vez e tirei da base, tá legal?
apenas para melhorar o código do MATLAB que a gente vai trabalhar hoje. Então, a gente vai estar selecionando toda essa galera aqui, beleza? E vamos estar deixando os blanks. Então, o que a gente faz aqui é tirar essa turma. Infelizmente, a gente tira a China também, tira alguns países interessantes, mas a gente ainda vai ter 195 países. Tá legal? Para a gente trabalhar novamente com países repetidos. Poderíamos juntar toda a Austrália em apenas um só? Poderíamos, certo? Mas, para fins didáticos, preferi tirar e matar essa coluna. Tranquilo? Então, feita essa breve nota, bora partir para o código. Só para vocês verem, tá aqui o código Excel tratado, tá legal? CSV. E a gente tem os mesmos 195 países. Aqui, tanto para os casos confirmados, quanto para as mortes confirmadas. Tá legal? Então vamos lá, pessoal. Vamos aqui limpar o comando, certo? Um link super interessante, e eu sugiro fortemente que vocês estudem esse link. Esse link aqui que é redirecionado para o MathWorks, certo? E é uma grande documentação acerca de como a gente vai conseguir trabalhar com tabelas no MATLAB, tá? E é um documento um pouco extenso. Eu vou ficar rodando aqui para baixo. Opa, pensei que fosse mais extenso, mas de qualquer modo, a gente tem aqui uma breve exposição de como que a gente vai conseguir trabalhar com tabelas, certo? E ao invés de mostrar especificamente ponto por ponto, faz mais sentido a gente fazer diretamente uma aplicação, tá legal? Então, quem tiver alguma dúvida, ao final da exposição, pode se redirecionar para esse link e dar uma lida para ver se a dúvida é sanada. Se não, a gente consegue tirar essas dúvidas depois. Então vamos lá. Aqui, como é que a gente vai ler a tabela? Beleza? Tem uma built-in function que se chama ReadTable. A gente pode dar um help aqui no command window e ver aqui ReadTable. E a gente tem aqui toda a documentação é mais resumida, né, de como que a gente vai conseguir trabalhar com tabelas no MATLAB, certo? Novamente, é interessante que ocorra a leitura de todos os comandos aqui para a gente trabalhar com essa tabela, certo? Com tabelas de modo geral. Se a gente quiser aprofundar na documentação doc, ReadTable no command window e a gente é redirecionado para o MathWorks, tá legal? Então bora ler as nossas duas tabelas. Beleza, lemos aqui, tá legal? Temos 196 linhas e 818 colunas. Bora dar uma olhada e percebam que a gente tem o mesmo número de linhas e colunas para os dois data frames, certo? Vamos digitar aqui read e o nome da tabela. E o read, escrevendo o nome da tabela entre parênteses, vai nos dar as primeiras linhas dessa tabela, beleza? A gente vê aqui que, opa, travou, né? O Willy falou que travou aqui. Alguém confirma que travou realmente? Deixa eu checar a internet aqui. A internet aqui tá boa. Restante da turma, tá todo mundo aí? Destravou ele então? Ah, parece que tá com delay, é? Beleza. Deixa eu fazer aqui um teste. Eu vou aqui mudar de canto, tá? Procurar um sinal melhor de internet.
Melhorou? Vamos ver a internet. É, melhorou um pouquinho. Willy, como é que tá? Tá normal, né? Perfeito, pessoal. Beleza, vamos lá então. Novamente, o que eu fiz aqui? Read Table, ele vai nos dar as primeiras linhas do nosso data frame. Tá legal? E a partir de agora eu vou estar chamando essas nossas duas tabelas aqui de data frame. Beleza? Vamos lá. Só que a gente vê que o nome dessas variáveis, infelizmente, não puxou o nome que está aqui na primeira linha. Tá legal? A gente pode ver que isso daqui acabou acontecendo. Certo? E o ideal é que esse nosso data frame aqui ele fique construído como se fosse uma espécie de base longitudinal para melhorar as análises. Tá legal? Então eu já compilei aqui algumas linhas de código onde a gente vai estar tratando essas duas colunas. Aliás, esses dois data frames, beleza? E percebam que quando eu inicializei ambos, eu botei aqui underline original, apenas para a gente manter um backup desses dois data frames no nosso workspace. Beleza? O que a gente está fazendo aqui? Tá? O que é esse rows to vars? O que essa built-in function faz? Um minuto. Ela vai estar reorientando as linhas da nossa tabela ou uma tabela de modo que a gente tem uma tabela já com a variável tempo discriminada para serem as variáveis de uma tabela que a gente tem um output. De um modo mais simples, bora rodar essa linha de código para a gente ver o que que vai acontecer. Tá legal? Ou seja, o que a gente fez aqui foi uma espécie de transposição dessa tabela. Tá legal? A gente pegou essa tabela e transpôs a tabela. Tá legal? Bora ver agora read confirm cases e ver como que esse cara ficou agora. Olha só que interessante. A gente vê que teve uma coluna a mais que foi criada, mas isso é padrão dessa built-in function row to vars, certo? A gente tem agora original variable names, que é aquela var 1 até o final. A gente tem aqui novas variáveis que foram criadas. E a gente vê aqui que a gente tem algumas linhas que a gente pode se livrar. Tá legal? A gente vai se livrar dessa primeira linha, por exemplo. O que a gente quer manter aqui, pessoal, a gente quer que, por exemplo, o nome dessa variável aqui seja Afeganistão. O nome dessa seja Albânia, o nome dessa seja Algéria, o nome dessa seja Andorra, e assim por diante, para melhorar a leitura dessa tabela e também para facilitar quando a gente for estudar essa base de dados e puxar os valores que a gente quer de algum país específico. Beleza? Pode falar. Exatamente, com essa built-in function. Beleza? Então vamos lá. A gente vê que a gente não precisa dessa variável aqui, dessa coluna, né? Então nessa linha de código, a gente pode matar esse cara. Tá legal? E percebam que a sintaxe é a mesma sintaxe de matrizes. A gente está aqui. Aliás, e tem uma forma interessante de a gente ir diretamente em uma coluna da nossa
do nosso data frame, tá legal? A gente pode estudar colunas por colunas de uma tabela, digitando o nome do nosso data frame, conform cases, ponto e o nome da variável. Tá legal? Por exemplo, bora ver quem é esse cara aqui. Conform cases, ponto original variable names. Porque é esse mesmíssimo nome aqui. Pronto, quem é esse cara? O cara que vai da variável 1 até a variável dos 818. Beleza? Mas a gente não precisa desse cara. Então, conform cases.originalVariablesNames. Olhem para o DataFrame aqui. Ele de 197, ele vai para 196. Tá legal? Pronto. Matamos uma coluna que não é do nosso interesse. Tá legal? Um outro modo, bora rodar novamente aqui, esse conform cases, para ter 197 colunas. Certo? Read confirmed cases. Tá aqui o mesmíssimo cara que eu apresentei para vocês. Um outro modo de a gente inspecionar colunas de uma tabela é do seguinte modo. A gente vê aqui que o nome dessa coluna, ele tá todo junto. Original variables names. Não tem espaçamento entre eles. Contudo, se tiver, porventura, espaçamentos entre o título, entre o nome da coluna, a gente digita após o ponto, a gente abre um parêntese, e entre apóstrofos, a gente digita e escreve o nome da variável. Por exemplo, se aqui tivesse espaçamento, essa seria a nossa saída para ir para essa variável, tá legal? Vamos rodar aqui essa linha de código, e essa linha 17 é idêntica a essa linha 16, certo? Vamos lá. Olhem só, a gente matou aqui essa variável original variables names, da mesma forma que a gente havia feito aqui em cima, tá legal? Então, bora apagar esse cara e vamos seguir, tá? Só vamos lá, tem uma propriedade aqui interessante também. Para uma tabela, após o ponto, se a gente digitar properties, a gente vai estar estudando as propriedades dessa tabela. Tá legal? Como, por exemplo, conform cases, nosso data frame, ponto properties, propriedades. A gente tem aqui, a gente poderia ter, né? Uma descrição da tabela, user data, a dimensão dos nomes, a gente tem aqui linhas e variáveis nas colunas, número das variáveis, a gente tem aqui 196 variáveis, tá legal? Depois de propriedades, se a gente digitar ainda ponto e variable names, a gente vai estar aqui vendo quais são os nomes dessas variáveis. E a gente vê aqui que a gente tem var1, var2 e assim por diante até 196. Tá legal? Só para lembrar, a gente tem aqui confirm cases, só para ver quem são esses caras, certo? Olha só, a gente tem aqui var1 até o var 196. Lembrando que a gente tem 195 países. O que, é que a gente quer fazer? A gente quer que o nome dessas variáveis sejam o nome dos nossos países e que essa primeira variável aqui seja a variável data. Tá legal? E a gente tem aqui o conform cases.var2, que é o nome dessas nossas variáveis. A gente pode checar depois, tá legal? Mas olhem só. Conform cases.var2, que a gente não apagou, tá legal? Apenas para ficar no nosso como um backup. Vai cuspir aqui no command window. Olha só, o nome das variáveis que de fato nós queremos, que é o country barra region e todos os nossos 195 países, certo? De Afeganistão até Zimbábue. Tá legal? CLC. E nessa linha 17, a gente tá
renomeando o nome das variáveis desse nosso data frame conforme cases, estamos igualando a variável var2 do nosso backup. O MATLAB aqui está busy, está ocupado, case aqui está rodando. Pronto, terminou. Read confirm cases. O que aconteceu? O nome das colunas foram alterados, foram renomeados. Beleza? Pronto, bacana. O que a gente vai fazer agora? A gente não tem mais interesse nessas quatro linhas. Perceberam? Nessas linhas de código aqui, a gente está matando esses quatro caras. Certo? E a sintaxe é a mesma sintaxe que a gente viu ontem para matar linhas ou colunas de matrizes. Certo? Vamos lá. Rodar essa linha de código. Pronto, o MATLAB aqui rodou super rápido. E vamos dar limpar aqui o command window. Read confirm cases. Opa, beleza. Agora a gente já está quase onde a gente quer. Certo? Country region, Afeganistão, Albânia e assim por diante. Só que aqui, country and region, tá com nome estranho, né? Essa nossa primeira coluna aqui é a nossa data. Tá legal? A gente pode mudar o nome dessa primeira coluna aqui com essa linha de código, beleza? Conform cases.properties.variablenames. E a gente tá aqui inspecionando o nome da primeira coluna desse nosso data frame, beleza? Esse cara aqui, quem vai ser? Vai ser count region, beleza? A gente vai estar igualando o nome dessa primeira coluna aqui a date. Tá legal? Rodando essa linha de código, MATLAB já rodou, head, confirm cases, mudamos o nome dessa variável. Tá legal? Agora, a gente quer transformar esse cara aqui, a gente vê que ele tá em string. Tá legal? Só que a gente quer que esse cara se comporte como data. Certo? Aqui, pessoal, eu vou passar um pouco mais rápido, mas essa linha de código aqui, 20, aqui a gente tem uma built-in function do MATLAB, tá legal? Date time. E o date time aqui, a gente vai estar transformando uma coluna de um data frame que está como string em data, beleza? Para quando a gente for plotar os nossos resultados, o MATLAB entender que no eixo X a gente está diante de datas, tá legal? Então, date equal esse cara aqui, MATLAB está busy, vai cuspir aqui no nosso workspace a variável date, tá? Bora MATLAB, pronto. Pessoal, CLC, bora dar um WHOS para ver quem são esses caras, tá legal? Olha só, confirm cases é um data frame, né? Uma tabela 814x196, beleza? Que está o tamanho dessa tabela aqui, o tamanho que está sendo utilizado da memória do nosso computador pelo fato de a gente estar com esse data frame no nosso workspace, beleza? Isso daqui é o que está sendo comido da memória do nosso computador enquanto a gente tem esse data frame inicializado no nosso workspace, beleza? Por exemplo, se a gente tivesse aqui no nosso workspace um data frame de 10 GB, isso quer dizer que a nossa memória do nosso computador ia estar sendo bastante requisitada, né? Mas isso daqui é um arquivo temporário, tá legal? Depois que a gente fechasse o MATLAB, ele ia apagar, por assim dizer. Tá aqui os nossos dois outros data frames, confirm cases original e deaths original. E eles têm mesmas linhas e mesmas colunas. E a nossa variável date que a gente acabou de criar, olhem só, a classe dela é uma classe chamada DateTime, certo? É uma nova classe que eu não apresentei antes para vocês, contudo, eu peço para vocês darem uma estudada posteriormente
em quais são as classes que a gente tem no MATLAB, tá? Bora ver quem é esse cara. Olha só, date, num command window, ele plota 814 entradas, beleza? 814 por uma, como se fosse uma matriz coluna de datas. Tá legal? Que 22 de janeiro de 2020 e assim por diante. Tá legal? Mas ele... se eu botar aqui o U, será que melhora? Deixa eu ver se dá certo. Pronto. Date. Dá na mesma coisa. Dá o mesmo. Tá legal? Dá a mesma coisa. Pronto. Tá legal. Red confirmed cases. Opa! A gente não alterou num data frame. Beleza? Só para ficar claro. A gente não vai estar alterando num data frame. Pessoal, essas outras linhas de código são as mesmíssimas linhas acima, realizando os mesmos procedimentos para as mortes confirmadas. Beleza? O que a gente tem aqui nas linhas 23 a 27 é um Ctrl-C, Ctrl-V do que a gente fez aqui nessas linhas 15 a 19. Olha só, confirm deaths, 814 por 196, confirm cases, 814 por 196. Beleza. CLC. Quais são os países que a gente tem na base de dados? Lembrando, confirm cases, original var2. Isso é apenas para facilitar os países que nós temos, beleza? E a gente tem aqui 195 países. Tá legal? A gente tem do país Afeganistão até o país Zimbábue. Só que a gente não precisa desse cara aqui, né? A gente pode fazer então, a gente quer apenas do 2 até o 196. Para não ler esse cara, certo? Acabei digitando apenas essa parte aqui no código, na linha 31. E a gente vê que para trabalhar com tabelas é super parecido em como a gente trabalha com matrizes. Tá legal? Pronto, agora a gente não está lendo mais a primeira linha. E temos 195 países. Pessoal, o que que a gente tem aqui? Olha só, a gente fez aqui várias análises. E para cada linha dessa do código, a gente está fazendo o seguinte, tá? O que eu vou apresentar para vocês aqui é uma fração, é uma razão, tá legal? Onde no numerador a gente tem as mortes confirmadas por COVID-19 e no denominador a gente tem os casos confirmados de COVID-19 naquele país que a gente escolheu, beleza? Brasil, por exemplo. Então, isso daqui, vamos só ver o que que vai acontecer no nosso Workspace, tá legal? Olha só, eu criei uma variável chamada Brasil, e essa variável é uma variável de 814 entradas, certo? É uma matriz coluna, 814 linhas e uma coluna, e ela é recheada de doubles ou floats, ou seja, ela é um vetor numérico, tá legal? E o que a gente tem aqui, vamos dar aqui um plot. Date, tá, aliás, date, né, apenas, e Brasil. Só para ver o que que acontece. Pessoal, o que a gente tem aqui, de modo bem simples, tá legal? Antes de a gente ir para a função que foi criada à parte, o que a gente tem aqui no eixo X? A gente tem as nossas datas, tá legal? Que começa... Bora ver aqui, red date. Apenas date. A nossa data aqui começa de 22 de janeiro de 2020. Salvo engano, 22 de janeiro de 2020 foi quando teve o primeiro caso confirmado de COVID-19 no mundo. E 14 de abril, que foi o dia anterior ao dia que eu peguei essa base de dados. Tá legal? Se a gente entrar no GitHub novamente do John Hopkins, a gente teria dados mais atualizados. Por exemplo,
Opa, pronto. Então, e o que é que a gente vai ter aqui no eixo Y? A gente tem a razão de casos de mortes confirmadas por caso de mortes confirmadas de COVID-19 por casos confirmados de COVID-19. É como se fosse uma espécie de probabilidade, certo? Como se fosse uma frequência relativa, ou seja, de quantos confirmados naquele dia estavam morrendo de COVID-19. E como vocês acabaram de fazer um PEC, todo mundo sabe que a probabilidade é uma generalização de uma frequência relativa. A gente poderia falar, talvez correndo um risco de incorrer em algum erro, talvez já incorrendo, vamos falar que no eixo Y aqui a gente tem uma probabilidade, certo? Ou seja, em março de 2020, no Brasil, 7% dos casos confirmados resultavam em óbito por COVID-19. Tá legal? Obviamente que pode acontecer aquela discussão de haver muitos casos, aliás, muitos casos que ocorreram nessa data aqui, porém que não foram confirmados, tá legal? Mas vamos abstrair dessas nuances, certo? Apenas bora focar aqui nos dados. Então, em março de 2020, no Brasil, em torno de 7% das pessoas que pegavam COVID-19 morriam. Beleza? Pronto, fechei aquela figura. E vamos rodar aqui essa linha, esse bloco de código, tá legal? Run section. Então vamos lá. E a gente tem o mesmíssimo resultado para o Brasil, para alguns países selecionados. Beleza? De Itália até África do Sul. Eu resolvi botar os BRICS aqui, tá legal? E que função é essa? Death Confirmed Ratio, certo? Que eu mandei para vocês hoje. Pessoal, o que é uma função no MATLAB? Certo? Uma função é nada mais nada menos do que algumas linhas de código que eu escrevo à parte. É como se eu estivesse criando uma built-in function do MATLAB, de modo que no meu script principal eu posso chamar essa função para realizar o que eu esteja interessado no momento, beleza? E o que essa função está me fazendo é o seguinte: olha, me dá o resultado da razão de casos de morte de COVID-19 por casos confirmados. Apenas isso, beleza? E como é que a gente constrói uma função no MATLAB? A gente inicia, olha só que eu abri, é como se eu tivesse aberto um novo script, certo? Só que esse script, ele é uma função. A gente pode até ver aqui, para quem tem a visão boa, vocês podem aqui forçar a visão um pouco, até o ícone do arquivo aqui, ele é alterado, tá legal? A gente tem aqui example fixed point, que eu apresentei para vocês anteriormente, ele tem um ícone diferente, de modo que aqui em cima tem o símbolo do MATLAB, beleza? Tem esse símbolo aqui do MATLAB. Já uma função, ele tem aqui em cima do lado esquerdo fx, para fazer menção de que a gente está diante de uma função e não de um script, tá legal? Entretanto, o sufixo desse documento vai ser também ponto m, tá legal? Então vamos lá. O que essa função aqui? Quais são os argumentos dessa função? Primeiro argumento, o país que a gente quer analisar, beleza? Segundo argumento, o nosso data frame aqui, confirm cases. Terceiro argumento, confirmed deaths. Tá legal? O que essa linha de código aqui 4 está fazendo? Ela está transformando os casos confirmados naquele país de string para double, beleza? Porque a gente pode ver aqui que a forma que o nosso data frame aqui está construído, as entradas aqui de Afeganistão, por exemplo, não é float, é tudo string ou caractere, ou character, como o MATLAB chama, beleza? E
a gente, por exemplo, aqui vamos ficar com o Afeganistão. Não sei como escreve, bora copiar. Pronto. A gente transformou aqui, por exemplo, todas essas entradas aqui de Afeganistão de string para double. 000, aqui 5 casos confirmados, 11 e assim por diante. E no Afeganistão, na última data, a gente tinha um acumulado de 178.352 casos confirmados. Tá legal? Então, vamos lá. Aqui a gente faz a mesma coisa, só que para mortes, certo? E aqui, pessoal, olhem só. Como eu criei aqui, eu não criei, mas vamos fazer aqui para o Brasil, só para ficar claro. Conforme cases country, bora botar Brasil. Brasil. Ponto e vírgula não vai cuspir aqui no window. Conforme cases. Brasil novamente. Brasil. Percebam que a gente criou aqui outros dois data frames. Beleza? Conforme cases, selected country. Conforme depth, selected country. São para o Brasil. Certo? O nosso output, eu quero que seja esse cara dividido por esse cara aqui. Tá legal? E eu quero em porcentagem, só que reparem que eu não, que eu utilizo um ponto divisão. E o ponto divisão é para fazer a divisão de elemento por elemento. Tá legal? E o número de observações nesses dois vetores tem que ser idênticos. Tá legal? Por isso que a gente consegue realizar esse procedimento pelo fato de a gente ter 814 observações em ambos os vetores, beleza? O nosso output aqui, percebam, cadê output? Pronto. Tem 814 observações por uma 814 observações, tá legal? Output. E o nosso output aqui é justamente essa como se fosse uma frequência relativa ou uma espécie de probabilidade de morte de COVID-19 no Brasil. Tá legal? Pessoal, e é assim que a gente constrói uma função, beleza? Então, do lado direito da igualdade, a gente tem o nome da função, beleza? E o nome da função aqui tem que estar salvo com esse mesmíssimo nome aqui que a gente escreveu, Death Confirmed Ratio. Os argumentos aqui tem que estar dentro das linhas de código da função, country, confirm cases, confirm deaths. E o nosso output é o que vem do lado esquerdo da igualdade, sempre entre colchetes. Beleza? Isso é um exemplo, espero que didático, de uma função no MATLAB. Beleza? E da mesma forma a gente consegue fazer funções similares no Python, R e assim por diante. Beleza? E é isso que a gente faz aqui, pessoal. Aquele nosso output, só botar para vocês aqui Brasil e output, são idênticos. Beleza? Esse Brasil aqui eu gerei com essa linha de código e esse output aqui eu gerei escrevendo no comando window. Tá legal? Tranquilo? Agora bora fazer alguns plots. Tá aqui. Essas linhas de código vão executar alguns plots, um plot super interessante. Pronto. E o que é que a gente tem aqui? Pronto. Olha que legal. Tem algumas linhas aqui, algumas curvas que eu já pré-selecionei aqui de modo a dar um destaque maior. Que foram especificamente para o Brasil, porque a gente é brasileiro, né? Para a gente ter uma noção como é que estava aqui. Itália, Espanha e Equador. Por que Equador? Porque me chamou a atenção, apenas, tá? Então, olha só, a gente tem aqui que na Itália, olha que sinistro, todo mundo lembra da Itália, né? Que ali na Lombardia foi um caos generalizado nos hospitais e tal. E aqui na Itália, próximo de 15% dos confirmados de Covid-19 chegavam a óbito.
sinistro, né? Aqui embaixo é Espanha. A gente lembra que Espanha também ficou bem mal das pernas. Brasil aqui embaixo e aqui Equador. Olha que sinistro o Equador. O Equador teve muitas notícias ruins também, tá legal? E hoje em dia, esse indicador aqui para o Equador é o pior para esses países aqui selecionados, beleza? Brasil hoje em dia está aqui embaixo, em azul. E tem outros países aqui selecionados, tá legal? África do Sul, Rússia, Índia, Estados Unidos, Bolívia, Uruguai, Argentina, Chile. Tranquilo? Pessoal, alguma dúvida? Podemos seguir para a próxima. Próximo código? Pode falar. Nem precisa. Olha só. Bora matar esse. Bora rodar aqui o. Nem precisava. Não, nem precisa não. Beleza? Mas, boa pergunta. Boa pergunta. Pessoal, então, peço desculpa se tá um pouco rápido, tá? É porque eu preparei muita coisa para apresentar hoje. E se não der, eu termino de apresentar na sexta-feira. Tá legal? Agora, a gente viu um exemplo super interessante. Espero que tenha sido interessante para vocês, tá? De Covid-19. Vocês têm aqui esses dois data frames. Passei para vocês, esses CSVs. E também esse script. Vamos lá. Alguém pediu para entrar? Acho que não, né? Beleza. Vamos agora para raiz estabelecimento. Pessoal, eu pedi para vocês instalarem o FileZilla, não foi? Pedi para vocês instalarem o FileZilla porque a gente consegue, por meio dele, baixar diretamente da base de dados dos servidores do governo federal, bases de dados oficiais, microdados oficiais, que antes a gente conseguia baixar de outras formas, tá legal? Por exemplo, eu tenho aqui o FileZilla instalado no meu computador, vou mostrar para vocês. Tá aqui, essa é a interface do FileZilla. E por que que eu pedi para vocês instalarem isso? Vamos digitar aqui no Google microdados raiz. Primeiro link que aparece, microdados raiz e Caged. Tá legal? Tá abrindo. Microdados raiz e Caged. Tá legal? Aqui fala uma historinha de como que a gente consegue inspecionar esses dados, etc e tal. Tá legal? E bem aqui tem um link, certo? Que fala o seguinte: para acessar o link FTP para download dos microdados é necessário uma versão anterior do navegador Firefox. Isso aqui não mais existe, certo? Por isso que eu sugiro a gente ir via FileZilla. Ou uso de um cliente FTP específico como cliente FileZilla, que eu pedi para vocês baixarem, de modo a gente conectar esse servidor aqui dos microdados do governo federal. Tô dando aqui um Ctrl-C, beleza? Para salvar esse resultado. Alguém falou algo? Não, né? Vamos lá. Pronto, dei Ctrl C, tá legal? E vou digitar aqui no host. O que aparece aqui, pessoal? Aparece Caged, que é o Cadastro Geral de Empregados e Desempregados, que é uma variável fluxo, ou seja, é uma variável fluxo de emprego. É aquela turma que naquele mês está sendo empregada e aquela turma que naquele mês está sendo demitida. E a gente consegue estudar os microdados da Caged, tá legal? A gente não vai ver a Caged aqui. E também a gente tem aqui a nova Caged, que foi uma mudança metodológica que teve a partir de janeiro de 2020. Teve outra alteração novamente em dezembro de 2022. E aqui a gente tem a nova Caged, por exemplo, tá legal? Só que o nosso intuito aqui é ir para raiz. Pessoal, e aqui a raiz, a gente tem aqui os layouts, vínculo, a gente tem aqui
o dicionário desses microdados, tá legal? E é sempre interessante, antes de a gente mexer com microdados, de alguma base oficial do governo, a gente vê primeiramente como é que são esses dicionários para a gente se familiarizar com essa base de dados, beleza? Que para vínculo, que para estabelecimento, tá legal? Pronto. E aqui, para o ano de 2020. Pessoal, aqui é a raiz 2020. Sempre ela tá organizada do seguinte modo. A gente tem apenas um TXT para a raiz estabelecimento, de modo que cada linha desse data frame, desse grande TXT de 2 GB, cada linha é uma empresa com diversas informações, certo? E aqui a gente tem a raiz vínculo. Ah, poxa, Renan, por que que a gente tem vários TXTs aí para raiz vínculo? Pessoal, a gente tem vários TXTs para raiz vínculo porque cada linha da raiz vínculo desse data frame é um empregado. É um indivíduo que teve carteira assinada naquele ano específico. Ou seja, uma vez que aqui a gente está diante de um TXT de 2 GB, aqui para o Nordeste, por exemplo, a gente está diante de um TXT de 6 GB. Tá legal? Por isso que o Ministério do Trabalho resolveu separar a raiz vínculo de modo a tornar mais fácil de ser estudado esses dados. De outro lado, se a gente tivesse um grande compilado para o Brasil inteiro, a gente ia ter um TXT aí de uns 20 GB. Ia ficar impossível de rodar em um computador de 8 GB de memória RAM. Tá legal? O que a gente vai fazer aqui na aula de hoje, a gente vai estudar a raiz estabelecimento para 2020, tá legal? E a raiz vínculo do Ceará para 2017. Novamente, peço para vocês baixarem aqui, ó, a gente consegue aqui controlar onde a gente quer que o download desses microdados seja feito no nosso computador. Aqui para mim está sendo na minha parte de downloads. Baixar raiz vínculo para Ceará 2017, certo? E baixar a raiz estabelecimento para o Brasil inteiro de 2020. Tá legal? Download aqui e download aqui, beleza? Como eu já fiz isso, não vou fazer novamente. Como é que tá a minha bateria aqui? Tá ok. Eu já tô com esses dois caras aqui, ó, pessoal. Olha só, eu tô com a minha raiz estabelecimento, certo? Pro Brasil inteiro, 2.12 GB, e a raiz vínculo apenas pro Ceará para 2017, que é em torno de 1 GB. Tá legal? Vamos lá. Pessoal, do mesmo modo, a gente tá aqui agora diante desse código aqui, beleza? Leque raiz stab. Vamos lá. Para quem quiser eventualmente mudar essa pasta aqui, essa current folder, a gente tem esse comando aqui, beleza? Que é cd, que faz menção a change directory. A gente está mudando o nosso diretório. Tá legal? Bora rodar aqui a cd de código. O diretório não foi alterado, porque é a minha própria pasta onde a gente está aqui apresentando o curso. Aqui, pessoal, a gente vai estar rodando a raiz estabelecimento. Tá legal? Esses dois comandos aqui, tick na linha 5 e tick na linha 7, é para cronometrar quantos segundos vai levar para a gente abrir esse data frame. Beleza? Bora iniciar essa sessão. E o MATLAB aqui tá busy, tá ocupado. Ele vai cuspir rapidinho. Quantos segundos vai levar para abrir essa base? Legal? Enquanto isso, pessoal, aguardem um pouquinho aqui que eu vou pegar a bateria.
a bateria do meu computador, tá legal? Enquanto isso aqui, o MATLAB tá abrindo esse data frame. Beleza? Ainda não? Professor, pode falar. Eu não consegui se conectar no servidor. Não conseguiu? Usando Fire. Não, dá mas... problemas. Não foi possível conectar o servidor. Estranho, cara, porque. Mas você foi num site dos microdados ali do mesmo modo. E pegou aquele link? Uhum. Foi, fiz isso. Olha aqui rapidinho, ó. Levou aí eu coloquei 100, lá no host. Levou o link. 103 segundos pra abrir. Ah, bora fazer aqui rapidinho, Farizila. Vou abrir aqui novamente. Ó, pessoal, mas o Farizila que eu tô usando é o cliente, tá legal? Microdados raiz. Esse cara aqui. Opa. Eu vou copiar esse cara aqui. Tá legal? Fechei. Farizila. Host. Tá aqui o mesmíssimo cara. Dou um enter. Deu certo. Raiz. Pode ser algum problema no antivírus, alguma coisa assim, pode ser isso. Talvez. Mas aí você pode, você pode tentar depois, tá legal? Tem coisa que você fala comigo, sim. Eu posso ver isso. Pessoal, esse daqui é o modo mais simples de a gente baixar esses microdados, tá legal? Também existem os microdados identificados. Certo? Já falo um pouco sobre isso. Pessoal, então, ó, levaram 103 segundos aproximadamente para abrir esse data frame. E olha que interessante, a gente tem aqui size BF. Então, RUS, WHOS. A gente tem aqui 8.196.730 linhas nesse data frame e 24 colunas, beleza? Quando eu falo de microdados, particularmente eu nunca vi essa denominação, até onde a gente pode considerar que um data frame é microdado? Eu acho que é quando os dados são muito pesados, beleza? Quando a gente tem muita coisa ali e a gente tem que tomar muito cuidado porque é muita informação, certo? Então aqui a gente está diante dos microdados da raiz estabelecimento, tá? E 24 colunas. Pessoal, novamente, a gente está diante de uma tabela, beleza? Tudo que a gente viu no COVID-19, pessoal, uma pergunta, o som tá bom, o áudio? Porque eu tirei o fone, descarregou. Tá bom sim. Perfeito, obrigado. Vamos lá, tudo que a gente viu ali no COVID-19, a gente pode trazer para cá, porque a gente estava trabalhando no COVID-19, com tabela do MATLAB. Aqui também, que a gente está inicializando também com Read Table. Beleza? Quem tiver ainda alguma dúvida, doc Read Table. Beleza? Vamos lá. DF Properties. Certo? Vamos lá. Então, as propriedades da tabela. Variable Names. Quero ver quais são as minhas variáveis. Eu estou chamando aqui as minhas variáveis df.properties.variableNames, tá legal? São esses caras aqui. Eu vou estar chamando esses caras aqui de vars. V-A-R-S.
VS, vars, apóstrofo para transpor. Pessoal, eu tenho aqui 24 variáveis, beleza? Esses três primeiros caras aqui existem apenas para três municípios do Brasil: São Paulo, Fortaleza e Rio de Janeiro. Poxa, por que Fortaleza? Não sei. Também queria saber. Mas fiquei super contente de ver Fortaleza aqui, tá legal? Aqui a gente consegue estudar os microdados por bairro de Fortaleza, tá legal? Isso aí, a gente consegue fazer essas análises por bairro apenas para três municípios do Brasil: São Paulo, Fortaleza e Rio de Janeiro. Aqui a gente tem o código de CNAE, código classe de CNAE, o código de classe de CNAE antigo, distrito de São Paulo. A gente vai estudar aqui particularmente esse cara aqui: quantidade de vínculos ativos, indicador de atividade no ano. Isso daqui, por exemplo, tudo isso daqui, pessoal, a gente consegue ver daquele dicionário que eu pedi para vocês baixarem, beleza? Dicionário da Raiz Estabelecimento. Indicador atividade de ano, para saber, é um andame, 1 ou 0. 1 para aqueles CNPJs que estavam operando normalmente naquele ano. E 0 para aquele CNPJ que não estava ativo no ano. Porque a gente pode ter um CNPJ naquele ano que não estava ativo, simplesmente. Beleza? Esses caras aqui, não sei o que se trata. Opa! Raiz negativa. Apenas para... Opa! Pronto. Bateria conectada. Indicador raiz negativa, andame 1 ou 0, para indicar que aquela empresa não contratou ninguém no ano. Indicador simples, um andame para Simples Nacional, código de IBGE do município, natureza jurídica, regiões administrativas do Distrito Federal, código de subclasse de CNAE, tamanho do estabelecimento, certo? Tipo de estabelecimento, unidade federativa, tá legal? IBGE subsetor e o CEP do estabelecimento. Ou seja, a gente tem aqui, pessoal, várias coisas interessantes pra gente brincar. Tá legal? Então, se o meu interesse for, por exemplo, construir um data frame menor, certo? Eu quero fazer o seguinte: eu quero selecionar algumas variáveis dessa tabela DF, desse data frame, e criar um novo data frame, não com 24 colunas, mas com menos colunas. Eu quero pegar apenas as colunas que me interessam, beleza? E eu faço isso nessas linhas de código aqui, tá legal? Eu seleciono as variáveis, selected vars. Olha só aqui. Aqui é... foi criado no workspace, selected vars. É uma array de células de 7 entradas, município. O que eu vou construir aqui é um novo data frame reduzido, df, reduced. Com apenas municípios, IBGE subsetor, 2.0 subclasse, vínculos ativos e indicador de atividade no ano, se estava ativo no ano, e Simples Nacional e a unidade federativa daquela empresa. Tá legal? Com essas linhas de código aqui, eu consigo construir um novo data frame, beleza? Para isso, eu tenho que utilizar essa built-in function do MATLAB table, certo? Apenas para fazer menção que eu estou construindo uma tabela a partir da seleção dessas colunas, dessas variáveis do data frame DF, certo? Apenas. E aqui, selected vars e entre chaves 1, vai apenas pegar esse primeiro cara, município, certo? Se eu quiser, de outro lado, município, parêntese, apóstrofo, município, certo? Eu vou falar aqui municípios. Ponto e vírgula. Vai pegar os municípios. Opa, escrevi errado. Municípios é complicado. Clear.
Pronto, aqui apenas uma coluna com os municípios do Brasil. Beleza? Isso, mas olha só, eu tenho aqui 8.196.730 linhas. Certo? Tá ok, né? Porque para cada linha dessa é uma empresa, certo? Então, a gente tem mais de uma empresa no município, então a gente vai ter ali várias linhas as quais fazem menção ao mesmo município, obviamente. Tá legal? Se eu quiser saber, por exemplo, municípios BR. Quantos municípios existem no Brasil exatamente? Existe uma outra bitfunk chamada UNIC. E o próprio nome já é bem suspeito do que se trata. Ela vai pegar apenas os municípios que aparecem nesse data frame, sem repetição. Tá legal? Então, municípios BR. Opa. Quem é o último cara? É porque aqui tem uma entrada a mais, tem 5.571. Só que a gente tem 5.570 municípios no Brasil. Municípios. Ah, por conta desse cara aqui. Aqui é um valor ignorado. Beleza? Então a gente tem muitos municípios no Brasil, né? 5.570. Aqui são aquelas empresas que acredito que não estavam em nenhum município. Talvez que faltou informação para ser prestada para o Ministério do Trabalho. Beleza? Então essa Built-in Function Unique, ela é super interessante porque a gente tenha ela. Nosso mapeamento de funções que a gente pode utilizar sempre no MATLAB, beleza? Então, a gente df reduced, a gente vai criar esse novo data frame. A gente vê aqui que tem o mesmo número de linhas, entretanto, apenas 7 colunas, que foram as 7 colunas que a gente selecionou aqui, selected vars, certo? Vamos lá. Agora, pessoal, a gente vai estar estudando esses microdados, tá legal? Vamos estudar esse data frame reduzido, certo? Para ficar menos pesado, eu vou apagar esse data frame aqui DF. Deixa eu ver se eu posso apagá-lo, se ele aparecer em algum outro canto. Não. Pessoal, o MATLAB, como eu falei para vocês, ele é super esperto. Se eu clicar aqui em DF, ele vai ficar aqui sombreado exatamente onde tem DF no meu código. E eu posso ver aqui onde que tem exatamente DF nessas linhas aqui sombreadas, nessa barra de rolagem à direita. Tá legal? O último DF que aparece é na linha 20. Então, como a partir daqui eu só vou usar DF Reduced, eu posso dar um clear em DF. Não é? É interessante que a gente tenha isso, tenha essa noção, porque isso faz com que o nosso código fique mais rápido, certo? Então, o que a gente está fazendo aqui agora? A gente está pegando nessas linhas de código aqui apenas aquelas empresas que estavam em atividade no ano, certo? A gente consegue fazer isso com essas linhas de código aqui, certo? E o que a gente está fazendo aqui é nessa linha 30, essa parte sombreada. A gente está pegando aquelas linhas, certo? Aqui vai ser um vetor de classe lógica 1 ou 0, verdadeiro ou falso, certo? Isso daqui, vou botar aqui, sei lá, xxx igual a esse cara aqui, tá legal? Essa variável que eu criei, essa variável, vou botar xxx não, vou botar aux, para fazer menção a auxiliar, certo? Essa variável auxiliar que eu criei, ela é uma variável de classe lógica, tá legal? De uns ou zeros, de modo que cada um ou zero indique
verdadeiro ou falso. Beleza? E para a tabela, eu consigo trabalhar desse modo para filtrar apenas as linhas que eu quero. Tá legal? Então, o que a gente está fazendo aqui nessa parte que eu acabei de sombrear, eu quero pegar aquelas linhas nas quais o indicador de atividade no ano eram idênticas à unidade, e eu quero pegar todas as demais colunas apenas. Beleza? Peço para vocês repararem aqui na quantidade de linhas de DF Reduced e fazer a comparação com... Ah, eu acabei apagando DF, né? A gente consegue ver aqui na variável municípios quantas entradas tinham a variável DF, beleza? Porque a gente vai matar aqui várias linhas dessa dessa coluna. Aliás, a gente vai matar várias linhas desse data frame. Olha só, a gente reduziu cerca de 2 milhões de linhas do nosso data frame, beleza? Saiu de 8.196.730 para 6.060.250. Tá legal? Agora eu quero fazer a mesma coisa apenas para o Ceará, certo? Aqui eu vou criar um indicador. O que eu estou fazendo aqui? Eu estou entrando na coluna UF e eu estou pegando, novamente criando um indicador de modo que tenha uma categoria lógica também, assim como a variável auxiliar, que logical, e IDX, para fazer menção a index, indicador, IDX Ceará, também é um valor lógico, tá legal? De modo que onde tem 1, indica que aquela empresa é do Ceará, onde tem 0, indica que aquela empresa não é do Ceará, certo? Pegando esse indicador e jogando aqui para as linhas, e pegando todas as colunas, a gente vai criar um novo data frame apenas para o Ceará, que vai ter bem menos linhas do que o nosso data frame reduzido. Tá legal? Para o Ceará, então, em 2020, a gente tinha, em 31 de dezembro de 2012, em 31 de dezembro de 2020, a gente tinha no Ceará 148.188 empresas. Tranquilo? Alguém não vê isso? Beleza, né? Então, tranquilo. Então, o que a gente fez aqui? A gente tem empresas apenas para o Ceará e que estavam em atividade no ano. Porque esse indicador aqui, eu já construí ele pegando do DF reduzido, do data frame reduzido, certo? Agora, pessoal, o que a gente vai ter aqui? Eu quero pegar apenas as empresas que estavam do Ceará, que estavam no Simples Nacional, só que eu não quero pegar todas as colunas. Certo? Por isso que eu não uso dois pontos. Eu quero pegar apenas quantidade de vínculos ativos. Tá legal? De outro lado, eu quero pegar também para o Ceará as empresas que não estavam no Simples Nacional. Tá legal? As empresas que não estavam no Simples Nacional. Que esse valor aqui era idêntico a zero. Tá legal? E, novamente, quero pegar a quantidade de vínculos ativos. Tranquilo? Pegar esse cara aqui. Olha só. N underline simples, N not simples. Certo? E a gente vê que esses dois caras são duas tabelas. Tá legal? Só, da mesma forma, a gente consegue transformar de tabela para vetor, tá legal? A gente tem essa built-in function, table to array. Transforma. Vai transformar esse cara aqui em um vetor numérico, certo? E esse cara aqui vai transformar esse cara aqui em um vetor numérico também, tá legal? E nessas linhas de código, eu vou estar fazendo aqui dois histogramas. Essa built-in function, diferentemente de plot, a gente vai estar fazendo histograma, beleza? Do mesmo modo, hold on e hold off. Ou seja, eu quero comparar o estoque de empregados das empresas que estavam no Simples Nacional e comparar com o estoque de empregados de todas as empresas que não estavam no Simples Nacional. Beleza? Bora rodar essa seção de código. O que acontece é que o MATLAB vai cuspir pra gente esse histograma aqui.
Bem interessante. Eu já botei aqui um xlabel, um xlabel aqui, um ylabel, aqui é o logaritmo natural do estoque de trabalho para cada empresa e aqui é a frequência absoluta. Alguém falou algo, pessoal? Peço para usar o microfone, certo? Opa! Max, era porque tinha dado uma travada, mas foi questão de uns 15 segundos. Ah, 15 segundos? Quando tu foi explicar o do Simples Nacional. Já voltou? É porque Foi. a internet aqui ficou E ruim parou um agora. pouquinho, mas de novo. Já, assim, tá normal. É, a Marissa até falou pra mim aqui. Tá ruim a internet, né, Sabrina? Pessoal, pro restante da aula, vocês esperem um pouquinho que eu vou aqui rotear no meu celular, Já tá? continua travando. E aí, pessoal, melhorou? Pessoal, melhorou? Todo mundo escuta? Agora sim. Beleza, né? Tranquilo, que eu roteei do celular agora. Pronto, beleza. Show de bola. Bora lá. Pessoal, o que eu tava explicando no Simples Nacional. É, eu acho que eu parei aqui, não é? Não tá explicando o Simples Nacional. Pessoal, saiu a minha apresentação, foi? Todo mundo consegue ver minha tela? Willy, dá pra ver a tela? Que tá aparecendo. Tá Não, aparecendo. tô sem ver tua tela. Eu vou parar a apresentação. E vou mostrar de novo. A tela inteira. Pessoal, a raiz vínculo não vai dar para mostrar hoje, tá? A gente começa com ela na sexta-feira. Certo? Voltou agora. Pronto, perfeito. Voltando para essas linhas de código aqui, 4041, o que a gente está fazendo? A gente está pegando apenas aquelas empresas que estavam no Simples Nacional, lembrando que a variável índice simples é um andaime, 110, tá legal? Então, pegando apenas aquelas linhas nas quais a índice simples era idêntica a 1, tá legal? Só que eu não quero todas as colunas, de modo que a gente digitasse dois pontos aqui, tá legal? Eu quero apenas quantidade de vínculos ativos. Para simples e para as empresas que não estavam no Simples Nacional. Roda essa linha de código. E ambas vêm para cá. Tá aqui, N simples e N not simples. Tá legal? Só mas aqui, a gente está diante aqui de uma table. Só que a gente tem que, para a gente utilizar histograma, o histograma, ele. Um dos argumentos, o principal argumento do histograma do MATLAB é que seja um vetor numérico, beleza? Mas como a gente está diante de uma table, a gente obteria um erro, tá legal? Aqui no histograma. Por isso que para a gente rodar, a gente precisa transformar essa tabela em array, em uma matriz. Array é um vetor numérico, beleza? E tem essa built-in function table to array. Esse cara aqui, por exemplo, vou chamar aqui de A para vocês darem uma olhada. Esse WHOS, quero ver só o A. Esse Azinho que eu criei aqui, como auxiliar, ele é o mesmo vetor simples nacional, mas ele é um da classe double. Tá legal? Então, esse cara aqui é um argumento que é passível de ser lido pela built-in function histogram do MATLAB, tá? Novamente, hold on, hold off, legenda, título, xlabel, que é o logaritmo natural de emprego, e ylabel, que é a frequência absoluta. Bora rodar aqui essa sessão, eu já tinha rodado aqui, tá legal?
bora só rodar novamente, run section. Olha que interessante. Visualmente, a gente consegue imaginar que as empresas que estão no Simples Nacional empregam menos do que as empresas que não estão no Simples Nacional. Faz sentido? Acho que faz, né? Porque a empresa, para estar no Simples Nacional, ela não pode faturar acima de um certo valor, né? E a gente pode imaginar empresas que tenham, sei lá, 300 mil funcionários, 30 mil funcionários, deve faturar bastante, né? Uma empresa que tem 30 mil funcionários não conseguiria se configurar no Simples Nacional, por exemplo. Tá legal? Aqui, a gente está calculando de modo bem simples a média da quantidade de vínculos ativos das empresas do Simples Nacional e a média da quantidade de vínculos ativos das empresas que não estavam no Simples Nacional. Certo? A gente já calculou esses caras. Olha só aqui. Esse cara aqui, a média, olha só, quantidade de vínculos ativos médio por empresa que estava no Simples Nacional no Ceará em 2020 era de 3,13. Então, as empresas cearenses que estavam no Simples Nacional em 2020 e ativas no ano empregavam em média 3,13 funcionários. Beleza? E as que não estavam no Simples empregavam em média 22 pessoas. Faz sentido, né? Ou não? Alguém fala que faz, pessoal? Pra não me sentir aqui sozinho, vocês estão muito calados. Sim. Pronto, obrigado. Pessoal, agora, nesse último exemplo aqui, tá legal? A gente finaliza. Vamos comparar as empresas do Ceará com as empresas de São Paulo, por exemplo. Tá legal? Aqui a gente está analisando as empresas de São Paulo, certo? Por que que eu sei que a Unidade Federativa de São Paulo vai ser 35? Eu sei disso por conta do dicionário, tá legal? Mas só para ficar claro, vamos dar uma olhadinha no dicionário. Tá aqui, ó, raio de estabelecimento, layout. Para vocês verem como funciona. Beleza. Eu tenho várias abas aqui. Tá legal? Desde subclasse 2.0 de KNAI. Municípios. Até essa primeira aba aqui, que é a mais importante. Tá legal? A gente vê aqui, pessoal, que a variável UF, aqui é o nome da variável, tá legal? Descrição da variável é a unidade da federação estabelecimento, bytes, né, o tamanho dela, e tá aqui o nosso dicionário. Tá legal? Vamos aqui deixar de tirar o amarelo. Ceará, a gente vê que é 23, e São Paulo, a gente vê que é 35. Tá legal? Então, quando o F foi igual a 23, é uma empresa que está no Ceará, uma empresa cearense. Quando o F foi igual a 35, é uma empresa paulista. E assim por diante para os demais estados do Brasil. Beleza? Eu vou deixar aqui aberto, porque a gente vai fazer uma última análise para subsetor do IBGE. Tá legal? A gente vai fazer um group by para os subsetores do IBGE, que são esses 25 caras aqui. Vamos lá, mesmo modo, empresas de São Paulo. Como eu estou usando de F Reducer, a gente sabe que são apenas empresas ativas no ano, né? Então, aqui eu já estou utilizando um Table to Array, beleza? Para não precisar passar um Table to Array aqui dentro do histograma. Firmas do Ceará, DF Ceará, eu quero pegar todas as linhas do DF Ceará. Entretanto, apenas a quantidade de vínculos ativos no Ceará em 2020. E mesma coisa para São Paulo, tá legal? E plotar dois histogramas do Ceará e de São Paulo e comparar as médias de ambas, certo? Bora lá.
Então, basta a gente rodar aqui essa seção de código. Bora lá. Run section. Olha só, pessoal, que interessante. Visualmente, a gente não consegue conjecturar nada, né? Qual a maior média, certo? Onde é que tem mais empresas? Tá legal? Mas percebam aqui que eu utilizei uma opção diferente pro histograma que eu havia utilizado aqui, certo? Quando eu utilizo aqui essas duas opções, normalização e probabilidade, é pelo fato de a gente ter 17, olha só, a gente tem em São Paulo apenas, em 2020, 1.765.557 empresas ativas no estado de São Paulo em 2020. Já no Ceará, a gente tem algo em torno de 150 mil empresas. Se a gente não utilizasse essas opções aqui, a gente ia ter algo visualmente bem feio. Vocês podem testar depois, tá legal? Então, o que a gente tem aqui é uma probabilidade, tá legal? É uma generalização, uma probabilidade relativa, é uma frequência relativa que a gente chama de probabilidade nesse caso, tá legal? Azul, Ceará e laranja, eu acho que isso é laranja, né? É São Paulo, certo? Probabilidade, logaritmo do emprego. Bora fechar essa figura. Então, e as médias de ambas as empresas? Média de quantidade de vínculos ativos acima do Ceará. Aqui é sem fazer distinção entre simples nacional e não simples nacional, pegando todo mundo junto. Em média, uma empresa cearense em 2020 empregava 9,7 pessoas. E uma empresa em São Paulo em 2020 empregava em média 7,5 empresas, 7,5 funcionários. Interessante, né? Então, em média, uma empresa em São Paulo emprega menos do que uma empresa cearense, certo? Isso possivelmente por conta que lá em São Paulo tem muito mais microempresas do que no Ceará, por exemplo. Essa média acaba ficando viesada para baixo, por exemplo, tá legal? Mas pessoal, oi? Falta atividade dos funcionários pode influenciar isso também. Willy, não sai por quê? Porque essa variável aqui, quantidade de vínculos ativos, se a gente, quando vocês forem dar uma olhada no dicionário da raiz estabelecimento, o que ela fala aqui? Essa variável quantidade de vínculos ativos é a quantidade de vínculos ativos para aquela empresa em 31 de dezembro daquele ano. Certo? Ela não faz distinção de como que se comportou o fluxo do estoque de emprego mês a mês no ano inteiro. Para isso a gente tem a CAGED, tá? A gente vê apenas aqui o estoque de emprego em 31 de dezembro daquele ano. Certo? Pessoal, lembrando aqui, firms underline CE é a quantidade de vínculos ativos para cada empresa em 2020, né? A gente pode ver aqui qual o máximo desse vetor. O que a gente tem aqui? Que existia uma empresa em 2020 que empregou 47.245 pessoas no Ceará. Sinistro, não é isso? Que empresa é essa? Não sei. Empresa muito grande. Muito, muito grande mesmo. Em São Paulo, a empresa que mais empregou em São Paulo em 2020 empregou 365 mil pessoas. Com certeza, nenhuma dessas empresas aqui estava no Simples Nacional. Beleza? Pessoal, e para finalizar, não sei se fica claro, mas tá aqui as nossas variáveis novamente, né? Pessoal, o que o IBGE dá pra gente é a raiz não identificada, beleza? Por que que não identificada? Se fosse identificada, a gente teria aqui cerca de oito colunas a mais, seis colunas a mais, eu acho, certo? Que seria o nome da empresa, CNPJ da empresa,
se não me engano, capital social, ano de fundação da empresa, etc., e-mail da empresa. O IBGE nos fornece a raiz dos dados não identificados, porque se ela oferecesse a base identificada, isso poderia prejudicar, isso poderia ser inteligência de mercado a mais, certo? Para alguma empresa Brasil afora, certo? Ou seja, como uma base identificada é super sigilosa e ninguém sabe como que seria utilizada, o Ministério do Trabalho não disponibiliza. Certo? Para quem tiver interesse, tem que requisitar para o Ministério do Trabalho. Tá? Aí aqui a gente teria algumas colunas a mais, tá? Como CNPJ, nome da empresa, razão social, endereço também, CEP, por aí vai. Tá? Por fim, aqui tem um exemplo de uma built-in function super interessante que eu peço para vocês darem uma olhada nela, que é o Group Summary, certo? O Group Summary é uma espécie de Group By, certo? É o nosso Group By do Python e do R, para quem é letrado em outras linguagens aí, tá? Peço para vocês darem uma olhada na documentação do Group Summary, tá legal? É interessante que a gente preste atenção num ordenamento dos argumentos dessa função do MATLAB, legal? Primeiro, sempre é o nosso data frame, depois é a variável que a gente quer filtrar, beleza? A gente quer filtrar esse data frame pelo subsetor do IBGE e a gente quer pegar a média de quantidade de vínculos ativos para cada subsetor do IBGE. Tá legal? É isso que a gente está fazendo aqui. E novamente, como essa função ela dá para fazer muita coisa com ela, eu resolvi mostrar apenas esse exemplo e sugiro fortemente que vocês leiam a documentação. Então, bora ler aqui essa linha de código. Já leu e cuspiu aqui uma tabela no nosso workspace. Olha só, de 25 linhas e 3 colunas. Bora ver quem é esse cara aqui. Opa, olha que interessante. Tá aqui a nossa tabela, tá legal? DF, CE, subsetores, IBGE subsetor, de 1 a 25. Esse group count é justamente esse group count, ele está contando quantos vínculos ativos existiam em 2020 para o subsetor do IBGE 1, qual a quantidade de vínculos ativos em 2020 para o subsetor do IBGE 2, e assim por diante. E nessa terceira coluna, a gente está calculando a média de vínculos ativos por cada empresa no ano de 2020. Tá legal? Essa função aqui, a gente tá ordenando do maior para o menor pela terceira coluna. Tá legal? Vocês podem ver isso aqui depois. Então, a gente está ordenando para a média. Tá legal? Então, a gente tem aqui IBGE subsetor. O subsetor IBGE 24 foi o que mais empregou em média em 2020 no Ceará. E qual era esse subsetor 24? A gente pode ver aqui no dicionário. Está aqui o subsetor IBGE 24. O 24 era a administração pública. Faz sentido, né? Em média, quem emprega mais é a ADM pública. E qual foi o subsetor do IBGE que mais empregou, o segundo, depois da administração pública? Foi o subsetor do IBGE 12, que em 2020 nós tínhamos no Ceará 324 empresas e em média elas empregavam 182 pessoas. Sinistro, né? E esse subsetor do IBGE era o subsetor da indústria de calçados. A gente sabe que lá em Sobral a gente tem a Grendene, que emprega uma porrada de gente, certo? E
também a gente tem várias outras indústrias de calçados aí, Ceará afora, beleza? Pessoal, número de firmas no Ceará. A gente está apenas somando aqui essa segunda coluna, tá legal? Só para ficar claro que a gente está realmente diante das nossas 148.188 empresas. Tranquilo? Pessoal, alguma dúvida? Não, né? Pessoal, eu reconheço que pode ter sido muita coisa, tá legal, na aula de hoje, mas como a gente tem pouco tempo, não existia outro modo de apresentar isso para vocês, tão didático quanto eu achei aqui, tá legal? E tanto é que eu não fiz PDF nenhum, a gente foi direto pro código. E o que eu sugiro para vocês é darem uma olhada nesse código, tá legal, do COVID-19 ou da raiz estabelecimento e também da raiz vínculo, que na sexta-feira a gente pode iniciar a nossa aula aqui tirando as dúvidas desses três códigos. Beleza? Beleza. Pessoal, então é isso. Então até sexta-feira às 10 da manhã. Foi, Willian? Essa gravação você vai disponibilizar pelo WhatsApp? Vou sim. Se Vou quiser até parar de gravar agora, tá assunto do legal? vídeo. Para quem tá vendo a gravação, até mais.